Aí, torcida Canta e Vibra, eu tava gravando o final do meu vlog agora, né? Do Linha Verde, episódio 7. 7, ó, um número bom, hein? Número do Dudu, hein? Quem sabe o Dudu marca o gol do título, né? Esse ano não marcou dia nenhum. O meu Linha Verde 7, logo o número dele, do Dudu, nosso guerreiro, né? A gente vai precisar de guerreiro pra esse jogo. Então, eu tava terminando de gravar o vlog, falando sobre a escalação do Palmeiras, que eu tava esperando o game passar. Eu tenho um infiltrado lá no Palmeiras, que toda vez que tem certeza da escalação ele me passa, e ele me passou a escalação, e eu vou passar pra vocês agora a escalação do Palmeiras pro jogo, né? Claro que hoje é sexta, o jogo é domingo, talvez pode mudar uma outra coisinha, mas muito pouco provável, porque parece que o Palmeiras já tá definido e parece que até os jogadores já sabem que vão jogar. Então vamos lá, sem enrolação, escalação do Palmeiras pra grande final do Paulistão no Allianz Parque. Domingo agora, às 16h. Vamos lá. O Everton no gol. Na zaga, Murilo e Marcos Rocha. Nas lateral, Vanderlan. Não, desculpa, gente. Passei errado. Vamos lá de novo. Olha o Gaf. Vou até achar o Gaf no vídeo. O Everton no gol. Na zaga, Murilo e Gustavo Gomes. Nas laterais, Vanderlan e Marcos Rocha. No meio campo vai ser Gabriel Menino, Zé Rafael e Rafael Veiga. E no ataque vai ser Rony. E Rony no lateral, Dudu na outra. E o atacante centralizado vai ser o Endrick. Essa é a escalação do Palmeiras em busca do título paulista. Então só para repetir, o Everton no gol. Murilo e Gustavo Gomes na zaga. Lateral, Vanderlan e Marcos Rocha. No meio, Gabriel Menino, Zé Rafael, Rafael Veiga. Na frente, Rony no lateral, Dudu na outra, aberto. E centralizado, o Endrick. Esse é o Palmeiras que vai buscar o título paulista aí. E é isso, muita sorte pro pessoal, muita sorte pros nossos jogadores. Vamos acreditar nos jogadores, acreditar no Abel, que eles trouxeram muitos títulos para nós nos últimos anos. É um time profissional, um time comprometido, né? Perdemos só um jogo esse ano, então vamos acreditar mesmo. Isso aí, galera, vamos ser positivo e vamos incentivar até o fim. Se Deus quiser, a gente vai conseguir virar esse placar, que não vai ser fácil, esse sagrado campeão paulista. Então esse é o time que vai começar o jogo contra o Água Santa no domingo às 16h.